Gente, quando eu faço vídeos discutindo problemas de comportamento dos gays, você pode bater uma aposta que vai ter alguém comentando: é por essas e outras que eu faço questão de não fazer parte da comunidade gay. E eu entendo esse sentimento, eu entendo essa frustração, esse desânimo com várias falhas que nós temos como indivíduos e como comunidade. Eu acho que é super válido. Eu só não entendo essa sua noção de comunidade. E eu acho que você também não. Aqui no canal Gay Nerd, a gente fala de cultura pop, cultura nerd e cultura LGBTQIA+, às vezes tudo ao mesmo tempo. Se tudo isso te interessa, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho para receber todas as notificações e já dá um like no vídeo. A gente fala muito de comunidade gay, comunidade LGBTQIA+, mas às vezes eu acho que esse termo não tá muito claro para as pessoas. Eu acho que elas confundem com várias coisas, tem vários equívocos aí no meio. Um deles é essa ilusão de que comunidade significa união, significa concordância, significa uma mentalidade em comum entre as pessoas. E não tem nada a ver com isso. Eu gosto de dar como exemplo um prédio, um condomínio. Você pode morar num prédio e não conhecer nenhum dos seus vizinhos, nunca ter dado nenhum oi para eles. Aliás, você pode até odiar o seu vizinho, porque ele faz barulho ou ele estaciona em cima da sua vaga. Nada disso importa. Vocês ainda são uma comunidade. Por quê? Porque vocês compartilham uma série de questões e problemáticas e decisões que afetam todos vocês. E nesse caso, vocês até compartilham um espaço físico. Então, se um fulano no 10º andar decide quebrar o elevador de propósito, não importa se você conhece ele, se você nunca viu ele, se você odeia ele, essa decisão vai afetar todo mundo. E é a mesma coisa para a sua participação nas decisões positivas. Você pode nunca ter ido numa reunião de condomínio, eu nunca fui na minha, mas mesmo assim, as decisões que eles vão tomar lá vão afetar a sua vida. A sua participação é bem-vinda, é colaborativa, mas a sua ausência é irrelevante. A reunião vai continuar acontecendo. Então sempre me choca um pouco essa ingenuidade e até essa prepotência de dizer: eu não faço parte da comunidade gay. Querido, essa decisão nunca foi sua. Se você é gay, você faz parte da comunidade, quer você queira ou não. Quando as pessoas falam isso, muitas vezes elas querem dizer outra coisa, que é uma outra confusão muito comum entre comunidade e socialização. Socialização, sim, você pode escolher não fazer. E de novo, é uma decisão super válida. Se você acha que é o melhor para sua saúde mental, tem mais é que se isolar mesmo, não precisa conviver com gays. E essa decisão de se afastar do convívio com outros gays vem por esses motivos que a gente já discutiu aqui antes. Tem muito gay que é excludente, tem muito gay que é preconceituoso, tem muito gay que é julgador da vida alheia. Você não deveria conviver com héteros que são assim, então não faz o menor sentido você conviver com gays que são assim só porque eles são gays. Mas é importante frisar que essa é a sua experiência particular. O seu círculo social, os gays que você acabou conhecendo na sua vida, não necessariamente representam a experiência das outras pessoas. Inclusive aquele gay que você acha péssimo, que você quer se afastar, talvez aquele gay tenha vários amigos. Esses amigos têm uma opinião diferente da sua e tá tudo bem. Mas isso não é comunidade. 10 pessoas que você conheceu numa balada não é a comunidade gay. 10 caras que você conversou no Grindr não é a comunidade gay. Eles estão dentro da comunidade porque, como eu falei, todo mundo tá dentro, mas eles não são a comunidade. Aliás, por falar em Grindr, tá aí outra coisa que as pessoas confundem: achar que rede social é a comunidade. Isso vem lá do tempo do Orkut, né? As comunidades do Orkut. E eu mesmo aqui falo que nós, né, como criadores, seguidores, também temos a nossa própria comunidade. Mas rede social não é a representação integral da nossa comunidade gay. Ela é uma manifestação, uma expressão dessa comunidade. E ela é atravessada por vários problemas típicos da natureza das redes sociais, onde a comunicação é sempre remota, onde o modo como a gente se expõe para o mundo é sempre editado, onde os algoritmos são designados para reforçar certos tipos de comportamento e evidenciar certos tipos de pessoas. Tudo isso dá um monte de problemas. A discussão de como as redes sociais são nocivas para a nossa saúde mental e até para o modo como a gente interage socialmente não é uma discussão só dos gays, é uma discussão para todo mundo. Então achar que, os gays nas redes sociais são muito fúteis e isso é a comunidade gay, então toda a comunidade gay é muito fútil. Essa lógica não faz sentido. Pensar isso é a mesma coisa que pensar que uma enquete no Twitter tem o mesmo valor que uma eleição democrática. É um recorte de um recorte. E por falar em democracia, outra confusão muito comum é a ideia lá que eu falei no começo de que
Comunidade é união, é unidade, né? Tá na própria palavra, comunidade. E aí vem a lógica. A nossa comunidade é muito desunida. Então esse papo de comunidade não existe. De novo, comunidade não depende de todo mundo ser amigo um do outro, de todo mundo pensar igual, até porque é impossível todo mundo pensar igual. Eu não vivo falando aqui no canal que existem várias vivências gays, diferentes vivências gays, não tem um único jeito de ser gay. Então por que raios você acha que todo mundo vai concordar com tudo? Não vai, não existe consenso e unanimidade em lugar nenhum. Não existe no seu prédio, não existiu na sua escola, não existe no seu trabalho, não existe em partido político. Discordância, confronto e debate fazem parte da vida em grupo. É que ultimamente as coisas estão tão desgastantes e violentas que eu até entendo esse cansaço, né? Essa coisa de não querer confronto. Ai, né? Why can't we all just get along? Mas confronto, desde que feito de uma maneira correta, respeitosa, não só é algo natural, como é algo extremamente importante. É pelo confronto, pelo debate, pela discussão, que a gente circula as ideias, que a gente muda as mentalidades. Isso aqui que está acontecendo é um confronto. Eu estou aqui expondo ideias, espero eu, de uma maneira propositiva, e você está tendo que lidar com elas. E talvez essas ideias estejam te incomodando. Tá tudo bem, esse incômodo é positivo. É a semente de uma reflexão. E essa reflexão não precisa necessariamente terminar em concordância. Eu amo quando tem gente aqui no canal que fala: putz, eu gostei do vídeo, mas eu acho que você viajou nisso, nisso e nisso. Ou então: eu nem sempre concordo com você, mas eu gosto de seguir o canal. E essa questão do confronto e do choque de ideias leva para última confusão, que é a ideia de comunidade como uma força política, uma força de transformação. A gente passou aí por junho, que é o mês do orgulho, e é um mês que sempre tem muito gay que diz: eu não faço questão de participar da comunidade gay, por causa da parada. As pessoas não concordam ou não enxergam a predisposição política da parada em muitos aspectos, porque existe um julgamento comportamental do que acontece ali. A gente dança, a gente bebe, a gente beija, a gente anda com pouca roupa, a gente assume fetiches. E aí a pessoa discorda que isso seja uma forma de fazer política, a forma correta de se reivindicar alguma coisa. Ou então essa dissonância da comunidade aparece em outros aspectos da nossa militância. Então é o cara que acha que os gays têm que ter direitos, mas o reconhecimento civil de casais poliamorosos aí já é um exagero. Ou que gays têm que ter direitos, mas linguagem neutra é coisa de criança mimada. Ou que acha que gays têm que ter direito, mas criança trans não deveria ter o apoio do aparato do Estado, ou até dos pais, né? Porque afinal é só uma criança. Enfim, as agendas políticas são distintas. Ou a pessoa não quer ser associada à ideia de militância, porque militância representa tudo isso daí. Eu nem vou ter tempo para discutir todos esses tópicos individualmente, e eu já deixei o meu recado aqui milhares de vezes de que eu acredito que a nossa luta nunca é individual. A nossa luta só tem como funcionar batalhando pelo direito de várias minorias simultaneamente. Mas eu quero voltar em duas coisinhas. A primeira é aquilo de que comunidade não pressupõe unanimidade. A gente não vai sempre pensar como um bloco monolítico. A gente é ser humano, a gente não é abelha numa colmeia. E a outra coisa é aquele exemplo que eu dei lá da reunião de condomínio. Lembra que eu falei que a sua participação é bem-vinda, mas a sua ausência é irrelevante? Isso continua valendo para a discussão política. Aliás, a sua reunião de condomínio é uma discussão política. A discussão política é feita participando dela. Você reclamar que a comunidade gay não te representa e por isso você está saindo dela, você está falhando duas vezes. Primeiro, porque você não consegue sair da comunidade. Segundo, porque você está só se eximindo do debate político nessa comunidade. Então ele vai continuar existindo do jeito que não te agrada. A sua falsa ausência não vai mudar nada. E nunca é demais a gente lembrar que você goza de certos direitos, certos avanços sociais como um homem gay, porque várias gerações da nossa comunidade foram lá lutar para isso acontecer. E pode ter certeza que mesmo na época deles, já tinha gente que não se identificava com esses gays barulhentos que ficam fazendo protesto e que ficam mostrando aquilo que deveria ser escondido. Eles estarem fora da comunidade, fora da discussão política, não mudou o resultado. Ele só fez o resultado demorar mais. Então, gente, quando vocês pensarem em comunidade gay, entendam que é uma coletividade muito mais ampla do que a sua percepção imediata ou do que a sua vivência imediata. Não é o gay que roubou o teu namorado, não é os 10 caras que foram escrotos com você no Grindr, não é os 10 caras que te julgaram na balada. Aliás, inversamente também, comunidade não é só aqueles gays bonitos e sarados e todos amigos e felizes que você vê no flyer da The Week. Todos esses comportamentos problemáticos precisam ser apontados, precisam ser discutidos, porque isso coletivamente vai resultar numa comunidade melhor para todo mundo. Se todo mundo do seu prédio não jogar lixo no chão,
seu prédio vai ser mais limpo. E ao contrário, se todo mundo decidir jogar lixo no chão, não é o seu prédio que é podre, são as pessoas. É, gata, o papo hoje foi difícil, mas eu achei importante a gente discutir esse senso equivocado que muita gente tem para se colocar numa posição de julgar a comunidade de fora para dentro. A gente pode criticar, mas não existe fora da comunidade. Tá todo mundo no mesmo barco. A questão é, para onde a gente quer remar? Eu quero saber a sua opinião nos comentários, porque na comunidade do Gay Nerd, que é só um pedacinho da comunidade gay, a gente gosta sim de discutir, de debater, de participar. Deixa o seu like e a gente se vê no próximo vídeo. Cada vez mais gay, cada vez mais nerd.